me scared. So if we both drown, don't be scared. I'm right here. And what is fair? E que vocês possam reconhecer um no outro que são únicos. Porque se quando você reconhece que algo é único, você trata com maior valor, com devido valor. À medida que vocês se tornarem um, que vocês se tornarem inteiros, vocês se tornarão cada vez mais fortes. Cada vez mais fortes. Vocês sendo um, vocês enfrentam céus e terra. Vocês sendo um, vocês passam por momentos difíceis e não desistem. Continuam sendo fortes. Searching for some kind of meaning, answers. I can believe in something now that you're not around. I know it's complicated. Someday I'll have to face it, but I don't think that I can do it now. I can't deny it, the harder I fight, the deeper it pulls me down. Stuck in the same place, I can't even see straight. Well, you knocked me off my feet. Casamento não é um conto de fadas. E são momentos como esse, grandiosos, que faz a gente se perguntar por que escolhemos construir o futuro ao lado de outra pessoa. Tenho certeza que vamos construir uma família linda e rodeada de amor. Amor esse que aprendemos com os nossos pais. Meu amor, casa comigo. You don't own me.
try to change me.